Are you ready? Let's get it on! Fala galera, Guilherme Trindade aqui, você está no canal RTF e hoje, review de fone de ouvido QCI T1C. Então galera, eu sei que vocês já devem ter se perguntado o que tem a ver um canal de luta com fone de ouvido. Mas sim galera, é muito legal treinar ouvindo o som e você vai fazer com certeza essa parte de preparação física, seu treinamento de reforço muscular ou corrida, esses exercícios complementares da parte de luta com fone de ouvido. É muito legal e essa opção dos fones de ouvido sem fio é muito interessante e por isso que algumas marcas nos mandaram os fones de ouvido. Essa aqui é da QCY, é o T1C, não mandaram para nós. Eu que, por besteira, resolvi comprar por ser barato. Aquele Trania acabou indo para a máquina de lavar roupa que não curtiu a música e acabou dando uma bugada. Informações técnicas do fone que são pertinentes, não vou ficar me pegando a muita coisa que até eu mesmo não manjo. Mas vamos lá. É um fone que supostamente vem com Bluetooth 5.0 e um drive de 6 mm. Capacidade de bateria, segundo o fabricante, de 3 a 4 horas ouvindo música e até 4 recargas no casezinho. O casezinho não tem cover, ele não tem capinha, ele não fecha os fones. E sim, ele cai. Ele tem ímãs aqui, mas ele cai. E não precisa grandes esforços para que ele venha cair. Muitas vezes ele cai facilmente. Não precisa de uma pancada muito forte. Obviamente, se você compra um fone de ouvido com a ideia de fazer atividades físicas, praticar esportes, ouvindo música, com certeza as chances de cair são muito grandes. Não precisa de muita coisa para ele cair do casezinho. É óbvio que você vai comprar um fone para botar no ouvido, mas possivelmente você vai ter que pôr carregar. Em algum momento ele vai estar no case. Sim, ele cai. Não é muito eficiente o ímã. Embora, aparentemente, quando você mexe aqui nele, ele aparenta ser bem forte. Ele clipa bem, porém, ele cai. Ele vem com Bluetooth 5.0, o que dá para ele? Uma conexão rápida. Quando você tira o fone, é quase como instantâneo, já ele conectando com o seu celular. A conexão dele não é muito boa. O fabricante diz que tem 10 metros, porém, aqui na academia, eu consegui mais ou menos 3 metros e meio, talvez pelos aparelhos de musculação, mas ele... Você tem que estar com o celular muito próximo, preferencialmente no bolso. Os outros fones eu consegui deixar o celular no armário e sair fazer meu treino ouvindo a música. Com esse, isso não foi possível. Para que você faça ouvindo a música, você tem que manter o seu celular no bolso ou muito próximo, apoiando num aparelho mais próximo de você. Ele tem um drive de 6 mm, ou seja, um drive pequeno, mas que não significa muito. Aquele primeiro trainer que nós fizemos aqui, ele era de 6 mm e tinha excelentes graves. Esse aqui tem muita potência. Se o quesito para você em termos de qualidade for volume, sim, ele é um fone bem alto mesmo. Porém, muito, muito rico em agudos, médios agudos. Então ele é muito pobre em grave. Ele é alto, mas ele é muito estridente, então fica fácil de ser alto, sem ter qualidade. Se você baixar o aplicativo, ele tem uma opção de equalização, que não é muito significativa, não incrementa grave e não tira muitos agudos. Não é muito interessante, você tenta fazer uma equalização, mas ela não reflete de forma significativa na qualidade do áudio. Eu pelo menos não consegui achar nenhuma dos pré-configuráveis que eu achasse interessante, e fazendo uma configuração personalizada, eu também não consegui achar nada que ficasse bom. Na verdade, os comandos não respondem bem. São apenas 3 vias, né, um da grave, médio e agudo, 3 vias de equalização, e ele não reflete bem. Não equilibra bem o áudio. Ou ele abafa, ou ele deixa muito estridente. Se você for ver, acaba ficando melhor ou menos pior se você deixar ela de forma equilibrada. Ele não tem muito atraso em termos de vídeo. Quando você vai ouvir um vídeo, aquele delayzinho, tranquilo. A latência, como diz os nerds, não tem latência significativa. Você tem que prestar atenção para poder ver o atraso do som. Tem que estar olhando bem para o vídeo para que você perceba que tem um pequeno atraso. Nada significativo. O maior déficit que eu achei na questão de conexão é realmente quanto à distância. Ele é muito frágil, muito sensível. Algumas vezes, até estando com o celular no bolso, você acaba sentindo umas pequenas falhas de conexão, mas enfim, ele conecta muito rápido. Logo que você tira do fone, esse é um ponto muito bacana, ele conecta bem rapidinho. Quanto à duração da bateria, o fabricante diz que de 3 a 4 horas de duração. Eu acredito que sim, seja possível. Eu nunca fiz um uso tão
prolongado. Uso até umas 2 horas, eu usei ele, mas em regimes de volume bastante baixos. Eu gosto de ouvir também em casa, quando eu tô ouvindo alguma série, assistindo algum seriado, ou ouvindo alguma coisa, para não perturbar outras pessoas. Então eu gosto de ter o som bem próximo de mim. O que eu reparei nele, o case diz que ele dá até 4 cargas completas. Mas um detalhe interessante é que quando você usa o fone de ouvido e depois você retira, caso estando a case descarregada, ele não desliga os fones. Então ele continua gastando a bateria do fone, porque ele não desliga o fonezinho automaticamente ao conectar. Então você vai colocar o fonezinho depois e está sem bateria, porque o case não desligou os fonezinhos automaticamente. Quanto ao conforto dele, conforto, encaixe, a ergonomia dele, ele é até bonitinho. Olhando assim, ele tem um formato meio quadrado, mas as quinas dele são bem arredondadas. Ele seria, por assim dizer, harmonioso, assim, ele não é desagradável. Quando você vê ele, dá a impressão que vai ficar uma coisa desagradável na orelha, mas não, até que não. Dá essa impressão, tipo, que o peso fica muito afastado do fone e quando você se mexer, ele vai desacomodar a sua orelha. Ele não caiu nenhuma vez na minha orelha, mas eu tenho que estar toda hora ajeitando ele durante a atividade. Se eu estiver correndo, eu vou caminhar um pouquinho, ajeito um pouquinho, caminho um pouquinho, ajeito um pouquinho. O isolamento acústico dele é bem ruim, ele não é bom. As borrachinhas, as espuminhas aqui, elas são bastante secas, as que vêm junto com ele. O que eu não consegui, nenhuma delas, encontrar uma medida que, na verdade, não sei se é a medida, se é quanto à qualidade do material, que assentasse bem, que você colocasse, tivesse aquela sensação, tapou, a sensação de selar a orelha. A minha orelha esquerda até eu consegui algumas vezes ter essa sensação, com a direita não, mesmo que você vá e empurre bastante ela no ouvido. Ó, ele parece ter a impressão de sair de volta. Você coloca, ajeita, ajeita, mexeu, falou, saiu. Eu pensei comigo, possivelmente fosse algo na minha orelha, mas outros fones que eu uso de outras marcas que eu já testei, não aconteceu isso. Eu até peguei a borrachinha de outro fabricante para colocar aqui, mas também não foi confortável. Então, quanto a isso, para praticar esportes, acaba sendo uma coisa bem desgostosa, porque você vai fazer o exercício, você quer colocar o fone, normal, todo fone você de vez em quando vai ter que dar uma ajeitadinha, ainda mais se você for transpirar bastante. A parte fica da orelha fica mais lisa e você acaba deixando ele mais folgado, né? Mais fácil, desliza mais para desencaixar do ouvido. Mas esse aqui se torna chato porque toda hora você tem que estar ajeitando. Principalmente o lado direito. Você corre um pouquinho, tem que ajeitar, corre um pouquinho, tem que ajeitar. Algumas vezes você tem a sensação que baixou o volume. Daí você vem, ajeita um pouquinho melhor, opa, voltou pro som normal. Você corre um pouquinho, pula a corda, ele já se desacomoda. Essa é uma parte que eu achei bem desconfortável. Para assistir os seriados e para assistir filme em casa, eu achei desconfortável o fato dele ser grande e ficar muito para fora. Então quando você vai botar a cabeça no travesseiro para assistir, você tem um objeto desagradável, de forma bem extra-auricular, então fica bem desconfortável nesse ponto. Quanto aos comandos dele, ele tem botões físicos. Então ele tem controles de 1 toque, 2 toques e 3 toques. 1 toque em qualquer um dos 2 fones para play e pause, 2 toques na direita para adiantar a música, 2 toques na esquerda para voltar a música e 3 toques em qualquer um dos 2 para chamar o assistente de voz. Ele não tem a função de levantar volume. Você pode tentar fazer isso pelo assistente de voz, mas fica nada prático. Última coisa que eu vou comentar aqui, mas não menos importante, o fator do preço, que muitas vezes é o mais importante na hora de você levar em consideração na hora da sua escolha. Esse fone aqui você encontra na faixa de R$130 já aqui no Brasil. Ou seja, se você comprar hoje, daqui 5 dias você já vai estar recebendo a sua casa livre de imposto. R$130, muito barato. Se você não está pensando num fone para prática de esportes ou não é muito apegado em qualidade musical, só quer volume, está aqui uma boa opção. Boa opção sendo barata. Não tão bonito, talvez não tão boa. Quanto ao fator de resistência, ele não tem nenhuma especificação do fabricante referindo o quão resistente ou qual o selo de resistência ele tem. Eu comprei 2 fones desses daqui e um deles deu problema rapidamente. O dia que eu corri com ele, eu transpiro bastante durante a atividade física. Até em alguns vídeos você pode ter constatado isso, quem acompanha o canal há muito tempo deve ter visto meu vídeo, meu treinando. Eu transpiro bastante e o fone bugou, faleceu, talvez possivelmente pelo excesso de suor. Então, sem fator de resistência. Não dá para você praticar esporte muito pesado ou se você transpira bastante, esquece essa alternativa. É isso aí, galera. Então você fica aí com o review dos fones QCY ou QCY. Uma forma bem parcial. Eu não recebi esse fone, eu comprei e eu acabei escolhendo o critério preço. Não gostei do fone. O que deu defeito? Eu consegui devolução com o vendedor. O outro está aqui
mas não consigo praticar muita atividade física com ele. E a qualidade para fazer esportes, como ele não se encaixa bem, não é confortável, não tem uma ergonomia, acabei não conseguindo. Hoje eu vou ficando por aqui. Não se esqueçam também de conferir esses vídeos que o Felipe está deixando para vocês. Vídeos interessantes que às vezes vocês não acessam. Dá uma olhadinha na playlist aí. E até a próxima.